piada local. Não tinha ido mesmo. Olha, se fosse procurar, quer provar? Sim, estou. É muito.
aqueles que vai levá-las também. Ah, nós temos aqui umas negociadas com aqueles que estão a limpar o quadro. Só sai para aqui para o médico. É que ele lá em casa diz que levam-nos as mulheres todas por casa novamente. Pois é, não, não, não. Pois é. Então, que não, não. E ele tinha outra audiência para eu chegar lá tudo inteirinho. É que se não vai mais um outro problema, mas não vai mais um outro. Ela não se importa. Ela é da teoria. Por isso é que anda aquela bomba lá de baixo, como é que não podemos subir. É porque não tem uma camada de certo, porque é para ela isso. Para a posse, já que eu estou a direita. Não tem nada dessas coisas, não. Podemos continuar. Alright, e o que você quer? Lá de baixo de Vizela, Santa Eulália de Vizela. Aquilo é, vocês ficam mais assim no alto. E nós ficamos assim mais no fundo. É que aqui havia um monte alto que se chamava de Vizel, que a gente via à volta da igreja da Rosa, onde era por atrás do monte com pau. Mas o corpo era de pau. O pau era de pau. O pau era de corpo ou era de novo? Hã? Eu tenho um pouco. Ok. E eu? Vem para mim. Vem para mim. É melhor que ela se perdia a bola. É melhor que ela se perdia a bola. Vá, podemos continuar então. Até para a frente. Obrigado. A gente vai ficar. Está bem? Obrigado. Desde que eu tenho que contar até agora para a bola. E o Rafa? Senta a frente. Senta a frente. Obrigado. Thank you.
até a hora que ninguém estava lá. Era o último, é que vocês vão falar? É, era o último.
mas depois vamos dar um livro na casa, que é para mostrarmos aquilo que ele já nos deu. Aquela pinga dela. Ah, então, fica para a mão do livro. Enquanto nós vamos a tirar um com a outra e depois está a sofrer. Está bem? Pode ser? Ou a gente torna e ela nos entra. Mas foi no bom, quando vamos embora, que nós nos vimos, vamos dar logo o rei e vimos de fora para toda a gente. Assistência e tudo. E também para nós também. Sim, senhor. Tem que estar muito bem para vocês, senão. Quem vem aqui para as bombas destes lados? Ai, que bem! Um beijador! Pronto, então nós vamos ao outro, também para a história. Yeah.
quando o escutou do boneco foi em maio, para mudar alguma coisinha muito medo, ao menos para não ir assim a sair embora, não é? Depois mais para o frio, então. Isto é que acha um regalo, como para o museu de tudo isso. Tudo isso. Ah, se uma boca de lavar, era de dizer isso, só logo para as pessoas. E eu não estava enganado. Pelo direto. Eu não falei que era do Rio. É, não escolhe. Foi. Está bem, não escolhe bem. Era do Rio. Está bem? Eu tenho que tirar os olhos. Olha, tira os olhos. O filho não dá para o filho, tira a cabeça assim. Tira os olhos. Pode ser, senão depois de dar uma mão na tua daí. Já estou a ver que isso vai dar um par. O menino é grande? O menino é grande. O outro é uma coisa que. É que eu já não tenho grande coisa para ele estar ali, não sei. Mas já percebi que ela cobra. Não é problema. Você deve dar aula. Percebe a linguagem. É. Sim. Sim. Aí é só para nós? Não. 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 É de ver quando nós tivemos a vossa conta, como é que isso vai ser? Mas depois, quando um dia deste passar lá por baixo, aquilo fica lá embaixo no Vala, Vizela, Santa Eulália. É, não, aquilo tem no Vizela, passou a meia e tudo. Quando passar por lá, a gente deixa sempre lá uma coisa de jeitosa. Também temos lá alguns mosquitos, temos que dizer. Não é, mas é lá, não é. Foi assim que tiveram o rosto do Folclórico de Santa Eulália de Mãe Rosas, mas estamos com Vizela. Esse é o nome do título que tivemos assim também. Apenas vos dizer que foi uma honra, foi um prazer imenso estar aqui convosco em Santa Cruz de Vila Miá, particularmente ao Folclórico, a quem agradecemos o convite, o Sr. Bessa e o Felipe, que mais de perto nos tenham acompanhado também. Agradecer-vos a amabilidade que tiveram e nos convidar a vir até cá, foi com muito gosto de facto. Bem recebidos, isso não é um sonho. Extremamente bem recebidos, porque a pinga era branco e era tinto. Mas eu não lembro. É colesterol, sangue novo, diabetes, são daquelas coisas. É por isso que eu estou a da chouriça, mesmo ela toda dourada. Pronto, eu ponho lá, vejo quem é que tem o mais afiado, depois chega, não é? Pronto. Mas estamos muito, muito satisfeitos com isso. Portanto, para todos, e em particular para o Folclórico de Vila Miá, Santa Cruz de Vila Miá, tenham um bom ano, cheio de atividades, com sucesso, tudo vos corra do melhor. Para os nossos amigos, os outros grupos aqui convidados, para todos estes amigos que estão aqui na nossa assistência, ter palmas, nós também estamos. Tenham um bom ano, com muita saúde e alegria, e tudo vos corra do melhor, em termos familiares e certamente em termos associativistas, se quisermos assim falar dessa forma. Tudo escolhe o melhor. E até um dia destes, se Deus quiser, até sempre. Não, o problema não é esse. O problema é que esta gente tem que dar um descobridor que isto, francamente, limpa.
engraçado. Então, veja a nossa. Só veja a nossa. Eu vou comprar a minha patroa para chegar em casa. Este é o tal de São das boas.